mamãe que cortou, né, Tiago? Ser sobre maquiagem de Halloween. Não liguem para a roupa, como que eu tô, se maquiagem ainda, mas eu não vejo problema de sair sem maquiagem em vídeo, em foto, porque você tem que mostrar como que você é, não só maquiada, né? Pelo menos eu acho isso. Comecei a fazer o cabelo, a maquiagem é loba, e vamos ver como é que fica, né? Vou pegar umas inspirações da internet e tal, e vou mostrando o processo para vocês. Então, ó, enrolei meu cabelo numa meia calça, ó, amarrei a meia calça na cabeça. Fiz isso pro Natal do ano passado, de 2015 para 2016. E eu gostei muito do resultado porque ficou bem caracoladinho o cabelo. Espero que hoje, pelo menos depois de umas 3 horas, 2 horas com isso na cabeça, já ajude a ficar mais encaracolado para deixar a juba solta, né? Então, ó, eu fui enrolando o cabelo. Vou mostrar daqui a pouco para vocês um pouquinho do processo desse lado. Meu cabelo tá normal aqui, mas vou ver se consigo mostrar pra vocês. Eu amarrei aqui a meia calça na cabeça, ó. Inteira, meia calça, não tem problema. Essa parte de trás do cabelo. E fui enrolando aqui, ó, na meia. E aí eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo, tá? E a franja eu vou deixar lisa assim mesmo, que eu posso jogar pro lado e tal e disfarçar. Tá bom? Então é isso. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal, o nome do meu blog, o endereço, tá bom? O link é mamãedecoturno.blogspot.com, tá bom? Então é isso, falou! Comecei a fazer a maquiagem da loba. Tô falando baixinho porque meu filho tá aqui do lado no carrinho dormindo. E é isso. Não ligo, coloquei isso aqui pra deixar um delineado bem certinho no olho. Vou fazer um delineado bem puxado. Vou deixar essa parte aqui branca com uma boca preta. E aqui o focinho da loba. Espero que dê certo. Vou passando, esfumando. Passando com esse pincel aqui. Ó, um bege claro, bem clarinho, vai ficar bem branco o rosto. Como eu já sou branca, talvez não apareça tanto, talvez com o flash apareça, né? Fiz o contorno do rosto, é pra ficar mais assim, pra deixar um aspecto mais assim, magro do meu rosto. E ó, a sobrancelha não fiz, tá horrível. Mas eu fui passando pó, e agora eu tô fazendo a parte do olho. Preenchi com lápis retrato preto. Aqui dentro do olho, vou falar um pouquinho também. E aqui eu tô fazendo aquele efeito degradê que eu sempre falo nos meus outros vídeos, pra você que não conhece meu, não conhece meu canal, dá uma passadinha nos outros vídeos pra saber sobre esse efeito degradê que eu faço, tá? E aí eu vou dar sombras marrom. Coloquei antes também a sombra mais clara, mais assim pro dourado, tá? E eu tô usando a paleta de sombras da Boticário, The Favorites, da
Também eu já mostrei em outro vídeo meu. Carnaval, Natal também. É isso, vou mostrar o passo a passo pra vocês, tá? Botei pó também na boca pra pegar a cor do batom bem forte também. E vai ficar assim, tá bom? Então é isso. Bora lá. Então, meninas, fiz o delineado no olho. Fiz uns pelos aqui na testa, o cabelo ainda tá preso, troquei um pouco a roupa. Fiz sangue aqui como se eu tivesse caçado uma coisa com animal. Fiz pelo aqui também, ó. Esse pelo. E aí ficou assim, agora eu vou mostrar o cabelo solto, tá? Algumas fotos. E é isso. Obrigada. Isso é só uma ideia também. Não sei se eu mirei numa loba e acertei no leopardo, mas são pelos e tal. Tentei esconder a sobrancelha. Isso é só uma dica, tá? Vou mostrar também a foto do ano passado que eu fiz, que bastante gente curtiu. E vamos ver como é que ficou, né? Cabelo solto, tá bom? Beijo e valeu!